para minha casa, já falei. A casa não ouve. Sai aí, bem que para nossa casa. Eu vou voltar novamente. Não vai nada. Nada. Agora e a escola, filho, tá bom? Tá maminha, tá bom? E a escolinha? Ah, meu Deus. Eu vou daqui. Eu vou... Então eu vou tocar. Ignore, gente. Ignore. Não tô feito que eu. Vamos. Meu carro. Saindo. Já esqueci que só mais metade é a escola. Tá bom. Deixa eu ver que escapou. Eu vou dar. Novamente. Não vai nada. Eu vou eu vou botar a casa boba. Novamente. Não vai nada. Novamente. Não vai botar. Não vai nada. Sim, deixa eu aqui, desculpa que não.